statistiquement le Félix. É uma emoção muito grande de entrar no Camp Nou e ser aplaudido, ovacionado pela torcida. Me segurei muito para não chorar, porque foi como eu disse, é uma realização de um sonho, não do Neymar hoje, adulto, já homem, mas sim de um menino. Que sempre sonhou por isso. E dizer que a emoção é gigantesca. Okay, galera.